vitórias para o clube. Jerusa Cimento. Pista 3, Bocacas, Velha. Pista 4, Corinthians, Vitor Santos. Pista 5, Batista Batista Cucujais. Na pista 5, Portugal, Vitor Gamaleiro. Na pista 6, agora sim, Batista Cucujais, Ana Ricardo. E na pista 7, da Atriz, Diana Gimeira. Thank you.
Portugal, Rússia, Liga Santos, Sport Portugal, Lomé, Azolo, Grande Brasil, Grande Luís, Grande Portugal, Grande Portugal, Jéssica Neto. E vamos agora fazer a apresentação da segunda série do 400 metros. Temos a Cristina Espanha, Guerra de Sábia e Lucia. Com a pista 5, o Sporting de Portugal, Felipe Martins. Na pista 6, o Clube de Corrupção, Tatuata de Amon. E na pista 7, Thank you.